Boa tarde, aqui é da Frio. Estamos aqui, o nosso amigo aqui que é lá de Lagoa Salgada, que ele trouxe o carro dele. Nós estamos trocando o ventilador interno do carro dele. O carro dele é um Uno do quadrado 2012. 1012, não, 1011. Ele é um cliente nosso fiel, né? Como é teu nome? Jair, o que você acha em relação da Frio? Em relação da Frio. O cara vem pra cá, que aqui ajeita mesmo, viu? Pronto, quando você quiser trazer o seu carro de Lagoa Salgada, dos interiores, de lá, vem para Frio. Aqui tem um preço diferenciado, entendeu? E tem tudo que você imaginar. Procura o diretor da empresa Luiz Carlos, da Frio, situado a BR-101, Parnamirim Centro, próximo a Yamaha. Estarei à disposição de todos vocês. Venham conhecer nossos preços. Boa tarde e até o próximo vídeo.